um aviãozinho com um pregador de roupa e palitos de picolé. Para isso, a gente vai precisar de um pregador de roupa de madeira, palitos de picolé, 5 palitos, tesoura sem ponta, cola quente, tinta guache e pincel. Bom, vamos começar a fazer nosso brinquedo. Vamos pegar um palito de picolé e vamos cortar um pedacinho de cada lado, tá bom? Lembrando que com a ajuda dos pais. Eu cortei meu palito e ficou assim. Ficou a metade de um palito inteiro, tá bom? Aí eu vou deixar separadinho. Aí a gente vai pegar os palitos e a gente vai colar do ladinho. Então, eu pego um com um, assim, e já deixo secar. Eu pego outro. E deixo secar também. Assim. Depois, a gente vai pintar da cor que vocês gostem o pregador de roupa e também os palitos de picolé, tá bom? Eu pintei cor amarelo, tá? E os palitos pintei cor azul. Depois, quando estiver sequinho, a gente vai colar, tá bom? Então, a gente vai colocar a cola quente aqui no meio do pregador. E aqui, vamos colar no meio. Assim. E também na parte de baixo. E para finalizar, vamos colar a parte de trás do palito pequeno que a gente cortou. E assim teremos feito nosso aviãozinho de pregador de roupa. Vamos brincar?